O mais sórdido é quando a pessoa sem escrúpulos quer se aproveitar de um momento trágico como esse para tentar jogar a culpa em adversários políticos de quem morreu. Aquela fala que a política suja levou um homem honrado, no caso Paulo Sérgio Cirilo. Qual é a política suja? Ela, na condição de assessora do vereador Rafael, financiado com recursos públicos, né, de assistente legislativo, ela está dizendo, dando a entender que foi a traição do Tatu, ou as minhas críticas, à insistência do Paulo Sérgio em se manter candidato indeferido. Mas a verdade é que o calvário do Paulo Sérgio iniciou lá atrás, em 2006, na rejeição das contas dele no Tribunal de Contas, flagrantemente e comprovadamente fraudulenta para favorecer Branca Mota. Isso está no relatório da CPI, que investigou os conselheiros do TCE em 2010. Quem iniciou o calvário de Paulo Sérgio Cirilo foi Branca Mota, junto com José Nader, então presidente do TCE, sob influência da ex-governadora Rosinha, que era aliada de Branca para as eleições de 2008. E a ação de improbidade que torna Paulo Sérgio Cirilo inelegível foi por causa da roubalheira do Miguel Mota. Paulo Sérgio confiou no Miguel e até hoje responde por isso. Então, dona Juliana Lisboa, tenha pelo menos ética. Mas não dá para esperar a ética de quem assessora Rafael Siqueira. Você é podre, menina, tanto quanto o seu chefe. Temos mais um oportunista que está se aproveitando da tragédia chocante que aconteceu com o ex-prefeito Paulo Sérgio Cirilo para desgastar o prefeito Roberto Salim. Aqui você vê o caráter desse Túlio Melo, o filho do pistoleiro. O pior dos defeitos é a ingratidão. Mas é a candidata que ele apoia é que fez Paulo Sérgio ser inelegível. Como na sessão do dia 17 de março de 2016, onde os vereadores da base governista de Branca Mota mantiveram Paulo Sérgio inelegível na Câmara. Mas o Sr. Túlio Melo, no alto da sua falta de escrúpulos, está aproveitando esse momento de dor da família para desgastar o prefeito. Esse aqui é outro patife, esse Túlio Melo. Essa aqui é a mais repugnante de todas. Essa patife, essa canalha da Luciara Mil. Ela e o marido dela, aquele criminoso, aquele bandido de distintivo da Polícia Civil, Patrick Azevedo. São os dois personagens que nos bastidores mais iludiram Paulo Sérgio Cirilo. Foram os que mais convenceram, mais insistiram do Paulo Sérgio se manter candidato. Não por acaso, os advogados de Paulo Sérgio Cirilo são dois pupilos do Patrick Azevedo, Dr. Raul Neves e Dr. Rafael Marques, os mesmos advogados lobistas da W Energy. Luciara Mil está querendo se promover politicamente, quer desgastar Roberto Salim com a morte de Paulo Sérgio Cirilo. Falando em traição e lealdade. Luciara Mil é a mais venenosa de todas as personagens nos bastidores da candidatura de Paulo Sérgio Cirilo. Foi ela que atraiu Paulo Sérgio Cirilo para o Republicanos, com a falsa promessa de que Paulo Sérgio Cirilo teria condições de disputar a eleição. Então, os bastidores da história de Paulo Sérgio Cirilo sobre os seus impedimentos, que começaram lá em 2007, vai ser contada para a sociedade ter conhecimento. Quem são os personagens? Agora, essa atitude da Luciara Mil aqui, todos vão entender por quê. É uma atitude canalha, cretina, oportunista. Tanto é que ela publicou isso depois de 00h30. Ela estava arquitetando a melhor forma de se manifestar em condolências ao falecimento de Paulo Sérgio Cirilo. Toda a comunidade política se manifestou entre as 20 e 22 horas. Luciara Mil calculou o que ia escrever. Ela está se locupletando da dor alheia para tentar desgastar o prefeito Roberto Salim. Mas a mentira aqui não prevalece. E a canalice de Luciara Mil, mais uma vez, vai ser
deflagrada, para todos conhecerem quem é essa patife aqui. Tem determinadas situações que é melhor não falar nada, não fazer nada. Paulo Sérgio Cirilo morreu tentando provar sua viabilidade eleitoral. Ele passou as eleições de 2008, 2012, 2016 e 2020 inelegíveis. E as duas causas que lhe resultaram nessa inelegibilidade de 4 eleições foram maquinadas por Branca Mota, porque ela nunca quis ter a hombridade de enfrentar no voto o Paulo Sérgio Cirilo, que ela sempre soube que perderia para o Paulo Sérgio Cirilo. Então essa nota de pesar da Branca Mota aqui é uma das coisas mais hipócritas da história política de Búzios da Vapuana, porque o sentimento em geral dos seguidores, dos eleitores do Paulo Sérgio Cirilo é de injustiça, de perseguição. E quem foram os vereadores que rejeitaram as contas de Paulo Sérgio Cirilo na eleição no ano de 2016 para favorecer Sávio Saboia? Foram os vereadores Valdeir Crisóstomo, Sérgio Crisóstomo, Hamilton Borges, que não é mais vereador, e Moacir Almeida. E além de Clarinho da Soledade, que fugiu de Bom Jesus, para não ter que votar contra Paulo Sérgio Cirilo e Carlos Garcia, na sessão de 17 de março de 2016, ele foi para o Rio de Janeiro e ficou o dia inteiro na rodoviária Novo Rio. Isso foi relatado no blog na época. Então, Branca Mota falar que é uma perda irreparável é o suprassumo da hipocrisia, da frieza, da sordidez, porque foi ela que sempre massacrou Paulo Sérgio Cirilo nos bastidores políticos para ele nunca ter condições de disputar uma eleição. É só pegar o vídeo da sessão do dia 17 de março de 2016, que era uma sessão de julgamento de contas do exercício financeiro de 2006. E não tinha interesse nenhum do governo vigente em 2016, no caso de Branca Mota, de participar ou se manifestar interessado por qualquer resultado dessa sessão. Não era inerente à gestão dela. Mesmo assim, ela mandou uma claque de bajuladores dela para fazer pressão nos vereadores, para apoiar os vereadores governistas a caçarem Paulo Sérgio, Carlos Garcia. Por isso estava lá Rafael. A sessão mostra a turma da Branca Mota ali presente, interessada naquela sessão, porque o interesse era inviabilizar Paulo Sérgio Cirilo para favorecer quem? Sávio Saboia. Então hoje está aí Branca e Sávio lamentando a partida de Paulo Sérgio Cirilo de maneira chocante, trágica, como foi. Daquele candidato que estava sob a pressão de se mostrar viável para seus eleitores, mesmo indeferido em segunda instância. E quem deferiu ele, tornou ele inelegível, foi Branca Mota. Porque ela nunca teve coragem e honradez para disputar uma eleição com ele no voto direto.